Olá pessoal, meu nome é Josi e sou do blog Alfinetadas da Moda. E hoje eu venho aqui com essa bagunça, porque tá bagunça mesmo, né? Que são os kits, gente, de roupas prontas aqui do Alfinetadas da Moda. Eu acho que é o vídeo mais esperado do canal, né? Que eu libero agora no final do ano. Este ano não teremos tantos kits, tá? Que nem teve o ano passado, foi sucesso, vendeu super rápido. Gente, eu nem vou colocar foto, tá? Se você quiser ver melhor os projetos, entra pra ver, porque senão vai me dar muito trabalho e vocês vão ver que os kits estão valendo super a pena. E detalhe que teremos kits de tecido. Então eu não vou ficar enrolando muito. Vou mostrar aqui kit por kit. Pra você adquirir os kits, é só você entrar em contato comigo por e-mail, que eu te passo o meu WhatsApp, a gente conversa lá. Você faz um depósito e eu te envio pelo correio, tá? O frete é por conta do comprador. E assim, detalhe, se vocês comprarem mais de um kit, eu dou um desconto mega pra vocês. Eu só faço esses kits aqui porque são roupas. Gente, como vocês sabem, eu faço muitas peças de roupas. E assim, tipo, eu não uso tudo. Então, as peças que eu estou vendendo aqui, que eu estou colocando aqui nos kits, são todas novas. É no máximo colocado no corpo pra tirar foto pro canal só, tá? Porque são todas peças novas. Tem algumas peças que não foram eu que fiz, peças que eu recebi de lojas, então também estão aqui, mas todas as peças são novas. E também teremos os tecidos, que daqui a pouquinho eu mostro pra vocês. Eu vou começar pelos kits de roupas que vocês adoram, né? Então, pra comprar, é só entrar em contato comigo pelo e-mail que eu mando aí, você recebe na sua casa. Na sua casa. Lembrando que são peças únicas. Tamanhos, só temos esses, não fazemos trocas, tá, gente? Por motivos de são peças exclusivas, então não tem como eu fazer troca. Então eu já montei aqui os kits mais ou menos assim combinando e também assim por tamanho, tá? Então é bem bacana isso. Então é isso, vamos começar agora a mostrar, senão esse vídeo vai ficar gigantesco. Como você vai me falar, Josi, eu quero tal kit? Eu vou falar aqui as numerações do kit. Vamos começar pelo kit 1, que é composto então de três peças e ele tá saindo por R$ 59,90. Gente, vou mostrar as peças aqui. Tá vendo que eu coloquei mais ou menos umas cores para combinar e você poder usar tudo junto. Neste kit vai esta calça aqui que eu fiz, ela é de linho, tá? Então, na frente ela é linho claro e atrás ela é linho escuro. Aqui eu coloquei um elastiquinho na parte das costas. Ela tem esses botões aqui, tem esses botões aqui no bolso. Aqui é enfeite, ó, tá vendo? Barrinha aqui no preto, tá? Então é uma calça de linho que veste 38,40. Vai também. Gente, tá amassada, não passei, senão eu vou perder muito tempo. Esta blusinha aqui, olha, que ela é feita de viscose, com elástico aqui na parte de baixo. Ela é ombro a ombro, então ela tem elástico aqui também. Aqui tem a cavinha dela, olha. Olha que graça, ela é toda de viscose, então ombro a ombro dá até pra usar junto com a calça, tá? Essa blusa aqui também, ela veste 36, 38, até um 40 dá tranquilo, porque ela é um modelo mais larguinho, então dá pra usar. E também temos esse vestido que não foi eu que fiz. Esse vestido aqui eu recebi de uma loja, tá, gente? Então eu não usei o vestido. Olha só como ele é. Ele é tipo uma sarja, um pouco mais fina. Então dá pra super usar agora, tá? Tem elastano. Ele tem essa gola que fica mais fofinha. Manguinha, ó. A parte de baixo dele, então, tem esse bolso aqui com essas amarrações. Ele não é curto, tá, gente? Ele chega no joelho. E ele tem esse zíper invisível aqui na lateral, que você abre para conseguir vestir ele, tá? Ele veste um 38,40 esse vestido. Então, o kit 1 é composto aqui por essas três peças, olha. Procurei colocar mais ou menos as cores combinando, tá? Quem gosta mais de neutro, esse kit tá excelente. Então, são três peças por R$ 59,90. Kit 2, composto por quatro peças, o valor é R$ 79,90. Vou mostrar as peças, então, que vem no kit 2. Primeira peça é este vestido aqui, que, por sinal, é de tecido, ele é de uma marca, olha, 2T, tá vendo? 2TA, eu não conheço, gente, mas eu sei que é marca, porque quando eu recebi, me falaram que era de marca.
E ele é assinado pela marca, tá? E ele é seda. Ele é um vestido de seda. Olha o recorte dele aqui em cima, gente. Ele é maravilhoso esse vestido, tá vendo? Ele é todo embutido. Ele tem esse zíper aqui aparente nas costas, olha. Mas até o zíper aqui, olha, é todo embutido, tá vendo? Só que ele ficou aparente, foi feito de propósito. A saia, ó, ela é bem rodada e tem uma prega aqui na frente. Ele não é curto, tá? E, gente, esse vestido aqui é de seda, tá? Sério. Então, não paga nem o preço do tecido, vocês sabem disso, né? Também vai este blazer aqui. Ele é off-white, ele não é branco, tá, gente? Ele é off-white, ó. E ele é todo forrado por dentro, olha, de cetim, de poá. Ele tem esses bolsos aqui, botão também, olha. Gente, ele é inteirinho forrado, tá? Ó, a manga, ó, tudo embutido e forradinho. Então, não é. Ele é de uma sarja em cima, off-white. Só que essa sarja, ela é bem leve, então dá pra usar tranquilo agora. Coloca por cima, fica lindo. Vai esta blusinha aqui, que é de uma malha, ó. A manguinha 3 quartos, é um cropped, tá? Estica. Eu tô esquecendo de falar o que veste, né, gente? Ó, o vestido, esse vestido veste 38,40. O blazer veste 38,40. Essa blusinha aqui veste 36, 38, até um 40, dependendo dá, porque ela estica, tá? Ela é mais, ó, ela é ombro a ombro, dá pra você. Na verdade, dá pra você usar tanto ombro a ombro. Como ela mais pra cima, assim, aí fica a seu critério. E também vai este macacão de malha aqui, que ele é longo. Esse daqui eu também recebi de uma loja. Nunca foi usado, tá, gente? Olha. Então, ele é um macacão que ele tem esses botões aqui na frente. Ele tem essa manguinha. E ele é de calça comprida, olha. Eu nunca usei esse macacão. Ele tem bolso, tá? Gente, veste 36, 38, 40. Um 36 vai ficar bem soltinho, vai ficar lindo. Um 40 já fica um pouco mais certinho. Fica bacana colocar com cinto. Gente, é sério, imagina isso daqui. É lindo o macacão, mas, gente, eu tenho muita roupa, tá? Então, o kit 2 é composto por essas quatro peças e tá saindo no valor de R$ 79,90. Kit 3, composto por três peças, R$ 59,90. Então, vem essa blusa de neoprene. Olha que linda. Também ombro a ombro, gente. Ela é manga comprida. Aqui embaixo ela tem tipo um punho para ficar mais fofinho, tá vendo? Ela veste 36, 38, 40. Ela é neoprene, mas ela é um neoprene fininho. Então, dá pra usar super tranquilo agora, tá? Vai também este vestido que eu também recebi de uma loja. Nunca usei. O tamanho dele é L, que é referente ao G, tá? Gente, olha que graça esse vestido. Ele nunca foi usado, a estampa toda em borboleta. Ele é mais curtinho, tá? Ele já fica um pouco mais curtinho. Então, o tamanho dele é um tamanho G, olha as costas. É uma graça esse vestido, dá pra você usar ele com um cintinho, fica lindo, tá? E também vai este macacão aqui, que vocês devem lembrar que eu fiz, né, gente? Olha que lindo o macacão. Pra usar agora, final do ano, olha. Ele veste um 36, 38, até um 40 dá, viu, gente? Porque ele tem um pouco de elastano. Olha, todo com zíper nas costas, ó. Aqui na parte da cintura é vazado. Ele é calça comprida. Se você quiser, você pode até cortar e fazer um shortinho, mas eu gosto assim, eu acho que fica super elegante. Ele tem bolso, aqui na frente também ele é vazado. A alça dele, olha que graça a alça, gente, super, super roupa para vocês usarem agora no final do ano, tá? Então, o kit 3 é composto por essas três peças aqui e tá saindo no valor de R$ 59,90. O kit 4, três peças, também R$ 59,90. Então, ele é composto por um vestido maravilhoso que vocês podem usar também agora no final do ano. Gente, olha esse vestido. Olha o tecido dele. É um ziberline, então ele tem um leve brilho, tá? Aqui na barra, ele é todo acabado com esse parte azul. Aqui em cima, gente, olha. Ele tem, aqui tem que dar uma passadinha aqui nas pregas, tá vendo? Aqui na parte do seio. E aqui ele tem. Eu dei uns pontinhos aqui porque eu não gosto muito aberto. Aí você pode abrir se você quiser, tá? Na parte das costas, gente, mesma coisa. Olha, ele é cavado, ele tem o zíper.
Tem essa aberturinha aqui em azul que eu quis fazer uma graça, ó. Ele tem o zíper. Ele é todo embutido por dentro, tá? Aqui na parte de cima. Daí ele tem o zíper para conseguir vestir. Ele tem, deixa eu ver se ele tem. Não, não. Ele não tem elastano esse vestido, tá, gente? Este vestido aqui ele veste um 36, 38 e ele tá lindo também para usar agora final do ano. Temos também essa blusa aqui, olha. Que gracinha, ela é de um toque de seda. Olha esse tecido, que lindo. Ela também veste 36, 38, 40, até um 40 dá, tá? E temos também, gente, este daqui que é um short saia de elástico, ó. Ele é godê, olha o tanto de tecido, de viscose, tá? Só que ele é shorts. Quando você veste, parece que você tá com uma saia. Gente, esse daqui até veste até um 42. Ele tá bem mais larguinho, tá? Então, ele fica lindo no corpo, olha, estampado de viscose. Então, acho que 36 vai ficar grande, mas um 38, 40 até 42 dá pra usar esses shorts, tá? Então, o kit 4, 3 peças, R$ 59,90. Kit 5, 4 peças, R$ 79,90. Vocês estão vendo que tá ou é 59 ou é 79, né? Só vai ter dois kits que vai sair um pouco fora o preço, que vocês vão ver o motivo no finalzinho. Então, este é o kit 5. O que que vem no kit 5? Vem essa blusa de viscose, super tendência, não parece blusa, né, gente? Mas sim, é uma blusa. Aqui é a gola dela. E aqui, olha. Ó, ela tem uma costurinha que vocês não conseguem ver direito, tá vendo? Que é onde você coloca o braço. Ela é aquelas mangas, olha, ela fica toda godê. É uma blusa, então, toda no godê, ó, em viscose. Ela fica bem rodadona, ela fica linda no corpo, gente. É sério, maravilhosa essa blusa e super tendência, tá? Então, vamos colocar, né? Então, vai essa blusa. Também vai essa outra blusa, que é outra super tendência, tule onça. Olha que linda. Esqueci de falar, né, gente? Essa blusa aqui veste 36, 38, 40, dependendo 42 até dá ela. Essa daqui veste um 38, 40, tá? Olha que graça essa blusa. Gente, ó, de ficar guardado, tá vendo que deu uma amareladinha, mas isso daqui é só lavar que sai nesse tule, ó. Tá vendo? Tá meio amareladinho aqui, mas é de ficar guardado, porque essa blusa aqui faz muito tempo que eu fiz ela. Nunca foi usada, tá vendo? Então teria que dar uma lavada, mas como eu disse, gente, eu tô limpando aqui, entendeu? Então é só dar uma lavadinha que sai. A parte das costas ela é musseline branco. Aqui ela é musseline de onça. E em cima desse musseline no recorte vai este tule aqui todo bordado, tá? Maravilhosa essa blusa, gente. Também vai este shorts aqui, que é um linho, tá? Gente, ó, ele é todo de botão na frente, ele veste um 38, 40. Olha este linho. Vocês conseguem ver? Ele é inteiro bordado, tá? Ele é maravilhoso. Aqui ela tem, no cós ela é, ó, tá vendo que é embutidinho o cós, tá? Então, vai esse shorts também. E vai esse vestido que faz pouco tempo que eu fiz, que é dessa. Esse vestido também que tá super em alta, de lace, de malha, tá vendo? Olha, lembra que eu fiz ele? Ele é todo forrado e ele é inteiro, ele é aquele vestido que tá super em alta agora, que ele é transpassado, tá vendo? Ele fica um pouco acima do joelho, ele tem esses babados aqui na frente e ele é lindo. Ele veste um 36, 38, 40, dependendo 42 até dá, porque como ele é inteiro de malha, estica, tá? Então, o kit. Estamos no kit 5, 4 peças, R$ 79,90. Kit 6, 3 peças, R$ 59,90. O que que vai nesse kit? Temos aqui, que ela é de moletom, então tem essa parte aqui de moletom estampado e o moletom cinza. Ela é ombro a ombro, ela tem a manguinha um pouquinho bufante, que também é outra tendência agora, e não tá focando, né, gente? Aí. É uma tendência agora essas manguinhas bufantes, então vai essa blusa. Vai esses shorts aqui de linho. Ó, deixa eu mostrar aqui pra vocês. Ele vai, então, esses shorts de linho. Ele tem bolso. Aqui, olha, todo bem acabadinho. Zíper na lateral. Veste 38, 40 esses shorts aqui, tá? E por último, vai essa saia que quem viu aí sabe que eu fiz agora. Faz pouco tempo que eu fiz essa saia. Ela veste um 36, 38, tá? Tinha até restinho de tecido junto.
Que é aquela saia, ela fica na altura do tornozelo. Aqui ela é forrada nessa parte aqui. E aqui ela desce transparente, que é com aquela musseline floquinho, tá vendo? Olha, ela é linda essa saia aqui também. Uma peça que fica super legal usar agora no final do ano, tá, gente? Então, kit 6, 3 peças, R$ 59,90. Kit 7, 3 peças, R$ 59,90. O que que vai nesse kit? Gente, vai esse blazer aqui de lã batida, tá? Todo forrado por dentro, olha. Inteiro de lã batida. Tá calor agora, né, gente? Mas já pode comprar e guardar aí pro frio, tá? Vai este kimono aqui, que ele é de crepe. Esqueci de falar. O blazer veste um 38,40, tá? Até 36A, né? Vai este kimono, outra peça super tendência, olha. Ele é de crepe. Gente, esse aqui veste 36, 38, 40, depende até o 42A. Ele tem essas franjas aqui embaixo em branco, tá? E vai, por último, este vestido aqui que eu também recebi de uma loja, que ele é lindo, só que ele não me serviu, gente. Ele ficou bem grande em mim. Olha, tá com a etiqueta. Ele é um tamanho G, só que ele é um G bem grande, tá, gente? Aqui na cintura, olha, ele tem esses detalhes. Ele tem elastano. Gente, esse vestido é maravilhoso. Olha a barra dele pra usar agora, final do ano. Olha o ombro a ombro dele. Tá vendo? Ele é maravilhoso esse vestido, mas ele ficou muito grande em mim, tá? Olha isso, gente. Eu acredito que ele vista um. Olha, acho que até 44 dá nele, porque como ele tem elastano, fica super lindo, justinho, tá? Então, o kit, que kit nós estamos? No kit 7, 3 peças, R$ 59,90. E agora, deixei por último os dois últimos kits, que, gente, é sério, eu nem ia vender, mas eu não vou usar, então eu realmente prefiro vender por um preço acessível que vocês possam comprar e eu saber que alguém vai usar. Este kit tem duas peças, gente. Só duas peças, mas vocês vão ver as peças. E eu montei até uns kits que já dá pra usar junto, tá? Então, esse kit tem, é o kit 8. Ele tem duas peças e ele sai R$ 89,90. Mas, gente, para tudo. Olha o que vai no kit, minha gente. A saia de tule que eu fiz. Deixa eu tirar o zoom. Não tá com zoom. Gente, vai aquela saia, tá? Que eu fiz aqui. Só de tecido aqui. Tem 15 metros de tecido, 15 metros de tule, para vocês terem noção. E aí vai junto essa blusinha, que eu comprei a blusinha, a blusinha, né? Ela é novinha, eu comprei para customizar e colocar essa carinha aqui. Ela é, olha, ela é da Marisa, tá, gente? Mas ela é nova, eu comprei porque eu fui fazer a customização aqui no canal. Acho que vocês devem ter visto. Então eu precisava de uma blusinha para fazer a customização. Então eu comprei ela na Marisa. Nunca foi usada. Eu cortei aqui os negocinhos, mas ela tá novinha, tá, gente? Nunca foi usada. Ela é, olha, toda larguinha aqui, ó. E ela é tamanho G. Então fica bacana usar, olha, junto com um nozinho. Porque você dá um ar todo descontraído no look. Dá pra usar agora, final do ano. Se você quiser usar com uma blusa mais chique, também combina, tá, gente? Mas, gente, estou então, né? Está indo a saia. Lembrando que essa saia de tule, ela se você quiser, se você for um tamanho maior e quiser comprar a saia, você vai ter que trocar esse elástico dela. Porque, como esse elástico ele é muito grosso, ele não estica muito. Mas a saia em si, ela veste até um 48. Então, não tem como com este elástico. Então, você teria que tirar esse elástico e colocar um elástico que estique mais. A saia dá. O que não dá é esse elástico. Olha esse elástico. Ele é bem grosso, tá? Então, essa saia, ela tá vestindo um 36, 38, 40. Se você for tamanho maior e quiser comprar ela, dá tranquilo. Você só vai ter que trocar o elástico dela, que é bem simples para trocar. Então, o kit 8, né, gente? Essas duas peças top para usar agora, final do ano. Já fiz pensando para vocês usarem final do ano. R$ 89,90. E por último, o kit 9, composto de duas peças, no valor de R$ 149,90. Mas vocês vão ver o que que está neste kit. Gente, olha o vestido que tá indo neste kit. Ele é de tule com pedrarias. Olha este vestido, ele é inteiro bordado com pedrarias, gente, tá? Então ele é com esse tule, olha, a saia aqui, olha isso. Ele é ombro a ombro, gente.
Tô dando vestido. Quem costura sabe, ele nunca foi usado, tá? Ele tem zíper aqui atrás nas costas, ele tem bojo, ele veste um 38-40 e esse vestido tá maravilhoso. Olha isso, as costas ela toda transparente, tá? Ela não foi colocado para ficar transparente. A saia daí ela tem o forro e a frente ela tem o forro. Só que ela tem o forro assim, né, ó? Aqui nessa parte de cima não tem, tá vendo? Fica lindo esse vestido. Então, pra você usar agora, final do ano. Gente, sério, vai comprar um vestido desse e todo, como eu disse, todas as peças, no máximo colocadas no corpo pra tirar foto, tá? Então, tá aqui, olha. Ele tem uma preguinha aqui na frente, leve, tá vendo? Olha. Ele é lindo esse vestido. Então, vai ele e vai. Essa saia godê total com bico. Ela não é. Gente, ela não é reta embaixo. Ela tem os bicos nas laterais, tá vendo? E ela é de um cetim de aquário, olha, maravilhoso. Ela não tinha, mas eu coloquei um elástico aqui na cintura, assim você consegue usar. Até quem usa 36 consegue usar essa saia. Então ela veste 36, 38 e 40, porque eu coloquei o elástico na cintura, tá? Ela tem o zíper aqui nas costas. E é então essas duas peças aqui compostas que compõem o kit 9, que sai por R$ 149,90. E agora daremos sequência aos kits de tecido, tá, gente? Eu vou colocar tudo no mesmo vídeo. Então, zerou a numeração de kit. Começa de novo, kits de tecido, kit 1. O kit 1, ele é composto por três cortes de tecido, totalizando 3,30 metros, e ele está saindo por R$ 29,90. Eu vou mostrar aqui os tecidos. Primeiro tecido, tá escrito aqui, ó, ele tem 1,5 metro. Esse tecido aqui, ele é um Oxford com um pouco de lycra, só que ele tem uns defeitinhos, tá vendo? Na verdade, eu não sei se é defeito ou se é sujeira, ele está com umas manchas, ó. Então, ele tem essas manchas aqui, eu não sei se sai, gente, eu não lavei, tá? Ele tá saindo, então, tem aqui 1,5 metro, ele é vermelho, então pode ser que você lave e saia, tá? Então, tem 1,5 metro, tem 1,30 metro. Desta malha aqui, toda brilhante também, que dá para você fazer agora um projeto bem bacana pro final do ano. Tem elastano, tá? Tem 1,30 m. E também temos 50 centímetros deste cetim aqui, olha que graça. Assinado pela marca, tá? Tem só 50 centímetros dele. Então, o kit 1 é composto por 3,30 metros de tecido e tá saindo apenas R$ 29,90. Lembrando que vocês ficando com mais de um kit, eu consigo dar um bom desconto. Kit 2, compostos por dois cortes de tecido, totalizando 2,75 metros e sai R$ 25,90. O primeiro tecido é um algodão que tem 1,75 m, gente. Nossa, é muito lindo. Olha que graça, super cor, a cor super tendência agora. E aí eu coloquei este outro aqui também. Nenhum dos dois tem elastano. Esse daqui eu acredito que seja uma viscose um pouco mais fininha, tá? Esse daqui a gente tem 1 metro, então totalizando aqui 2,75 por R$ 25,90. Eu esqueci de falar, né? Kit 2, esse daqui. Então, esse é o kit 2, tá, gente? Kit 3. Vem dois cortes de tecido, totalizando 2,60 metros e sai por R$ 29,90. Gente, tem 1,5 metro, 1,5 metro deste tecido aqui, olha. Olha que lindo. Tem um pouco de elastano, é uma sarja off-white que tem 1,5 metro. E também tem essa viscose aqui, olha, que tem 1,10 metro. Ela é barrado único, ó. Tá? Olha que graça. Então, este daqui é o kit 3, vem 2,60 metros de tecido, R$ 29,90. Kit 4, dois cortes de tecido, totalizando 2,75 metros, R$ 29,90. Vem essa viscose aqui, super linda, olha que graça, 1,60 m dela. E também vai esse Oxford aqui, que tem 1,15 m, não tem elastano esse, tá? 1,15 m de Oxford, mas 1,60, né? 1,60 aqui dessa viscose por R$ 29,90. Kit 5, o último kit. Vem três cortes de tecido, 3,45 metros de tecido total, R$ 29,90. Então, vai. Essa
Sarja, deixa eu ver se ela tem elastano, gente. Não, não tem elastano, ela é preta, 1,15 m. Vai este cetim aqui, que tem 80 centímetros, deixa eu ver se tem lycra. Também não, gente. E ele, olha que estampa linda para fazer aqui um composé. E também temos esse tecido aqui, gente, que é uma malha, olha isso, olha essa malha. Preta também, ela é transparente, tá? Olha, consegue ver aqui o trabalhado dela? A gente tem 1,5 m aqui, então vai esses três cortes de tecido, totalizando, gente, quase 4 metros de tecido, tá? Por R$29,90. Então tá aqui todos os kits disponíveis para venda a partir de agora. Lembrando que não fazemos troca, tá certo? Então, se você ficar com alguma dúvida, antes de comprar, me manda um e-mail que eu tiro todas as suas dúvidas, tá certo? E para fazer a compra, então, é só você escolher a numeração, manda um e-mail para mim com o seu CEP, que eu já calculo o frete. E, gente, eu sei que tem peças que não vai agradar, vamos supor, você vai escolher o kit 1. Tem peças ali que você não vai gostar, mas, gente, pelo valor que tá saindo, se vocês fizerem as contas, tá saindo menos de R$ 20 nos kits de roupas, tá saindo menos de R$ 20 cada peça. Então, vale a pena até para você presentear agora no final do ano, tá? Então, qualquer dúvida que ficar, é só me mandar um e-mail que eu tiro todas as dúvidas para vocês.